Fala galerinha do YouTube, no vídeo de hoje eu vou jogar 99 Noites na Floresta. Sim galerinha, eu nunca joguei Roblox porque no celular que eu faço meus vídeos não dá pra colocar o Roblox. Então hoje eu tô jogando no celular da minha mãe. E é isso galera, bora começar a jogar Roblox, só que no 99 Noites, né? Bora lá. Vocês podem ver galera que minha skin é normalzinha, eu não ligo pra isso. Mas ó, eu tenho 53 noites, galera. Eu tenho 53 noites porque eu já joguei antes, então eu já tenho um pouquinho de habilidade. Eu podia entrar em um grupo também, mas eu acho que eu vou jogar sozinha. E eu vou jogar na primeira câmera, sei lá o que é isso. Vou jogar na primeira pessoa, porque eu já tô acostumada a jogar Minecraft assim, então bora jogar só de um mesmo. Primeiro eu vou jogar só de um, depois eu jogo com mais pessoas em outro episódio. Mas primeiro eu vou jogar só assim. Sobreviver às 99 noites, encontrando o ausente, as crianças ajudarão. Ah, tá. Eu já sabia disso, né? Porque eu já joguei, né? Tem uns 53 noites. Ai, galera, vocês não ligam pra esse barulho de chuva que tá fazendo aqui atrás, não é? Porque na minha cidade choveu, sabe? Aí tá caindo muita água das árvores. Oxe, que é isso, meu? Tá entrando aqui, né? Pelo visto, todo bugado. Corte as árvores e coloque a madeira no fogo. Eu já sabia disso. Só que o problema é que demora pra cortar essas árvores, viu? Eita, como demora. Eu prefiro sempre correr assim, sabe? Que é bem mais fácil. Quebra, quebra, quebra. Madeirinha quebra. Quebra madeirinha, meu amor não vai embora. Ai, ai. Eu assistia tanto Felipe Neto quando eu era criança, cara. Felipe Neto no... Quer dizer, eu ainda sou criança. Eu assistia Felipe Neto. Eu via meu irmão assistindo Felipe Neto no Minecraft, jogando Minecraft. É por isso que eu sei. Não, cara, esse machado é muito ruim, velho. Esse machado é muito ruim, meu. Bora. Cadê meu machado? Ah, tá. Eu achei que meu machado tinha sumido. Esse jogo tá bugado, esse daqui, meu. Encheu a madeira, então bora colocar. Bora colocar no fogo. Já chegou a 100%, né? Que eu sei. Na primeira noite, o Alce não ataca, então eu posso ficar de boa. Se vocês querem saber, não sabia, porque não sabe jogar 99 noites, eu vou falar. Na primeira noite, o Alce não ataca. Também, né? O Alce não ataca porque a gente tem que aprender a jogar um pouquinho, meu. Ele vai chegar só sem nós entender a lógica do jogo? Não, né? Ó, a primeira criança é a criança dinossauro. Inclusive, galera, acho que eu vou pegar até um pé de coelho já, comida. Porque o comerciante de peles chega amanhã, se vocês não sabem. Ele chega sempre no segundo dia. Às vezes não é, mas às vezes é. Coloca no saco, não vê o pé de coelho. Vem. E eu amo pegar pé de coelho, galera, porque a gente também pega comida. O Alce não ataca essa noite, então. Esse é o coelhinho safado, vem. Oh, meu Deus, não dropa pé de coelho, não, é? Ele não tem pé, não? Tem pé, não, fi? Porque parece. Não dropa um pé de coelho, velho. Não dá pra matar esse coelhinho, não, velho. Toma. Morreu. Não dropou o pé de coelho. Eu sabia que ela não ia dropar o pé de coelho. Mas aquele dali dropa. Ó, esse aqui dropa.
Bora, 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 bora. Você vai dropar pé de coelho. Você vai dropar. Cadê o coelho? Ali. Aqui. Você vai dropar pé de coelho. Você vai dropar pé de coelho. Dropa, dropa, dropa. Foi só porque eu falei, galerinha. Foi só porque eu falei que ele dropou. Bora lá levar pra fogueira. Arrastando mesmo, porque meu saco tá cheio dessas comidas. De morsa. Crua. Coloca aqui, ó. Vem pra cá. Eu soltei tudo. Nem sei como é que eu fiz isso, mas eu soltei tudo. Bora comer um pouquinho já, então. Pronto. Comi, agora bora pegar umas madeirations. E sempre nessas casinhas aqui tem sucata e carvão. Então bora lá. Ó, tem carvão aqui. Já ajuda bastante. Tá amanhecendo e o Alce não ataca hoje. Quando vamos naquela casa. Aquilo ali é uma casa, galera? Que dali lá no fundinho, ó. É uma casa? Não sei, bora ver. Pode ser uma casa, acho que eu vou olhar se é uma casa ou não. Planta árvore. Comerciante de pele chegou hoje aqui em cima, galera. Vocês viram? Eu sou melhor, rapaz. Vocês estão entendendo? Não, vocês não estão entendendo, não. Eles não entendem, pô. Eles não entendem. Porque eu sou o melhor e eu sei das coisas já, filho. Bora pegar nosso pezinho de coelho. E bora lá dar pra esse comerciante. Mas por que tu quer pé de coelho? Pra fazer couro? Sei lá. Ó, machado bom, lanterna velha e saco bom. Machado bom é óbvio, né? Depois eu pego um saco bom. Ah, tem um carvão aqui, ó. Já é bom. Só que tem bastante lobo aqui também, né? Ó, tem uma sucata, pega. Eu sei que é parafuso, mas é uma sucata, galera. É parafuso, mas é uma sucata. Morre, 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 morre. Cara, o lobo é mais difícil de matar, né? Vocês perceberam? Depois eu pego essas carnes, se meu saco não tiver cheio. Abriu. Ó, meu saco vai lotar com essas sucata aqui, fi. Abre. Mais sucata. Que é isso? Pega essas moedas aqui também. Nem sei pra que serve, mas eu vou pegar. Ah, galera, serve pra comprar coisas móveis no comerciante que passa aqui, né? Um dia, não sei. Eu não sei qual dia que ele passa. Aí, uma coisa que eu não sei aqui pra vocês verem. Não sei que dia que ele passa. Uma coisa bem inútil pra mim não saber, né? O que é isso? Uma lança. Já dá pra mim salvar a primeira criança só. Que eu sei. Então, bora. Já dá pra salvar a primeira criança. Inclusive, bora pegar esses lobos aqui já, né? Pegar uma comidinha. Não, vou morrer. Eu falei que eu ia morrer, galera. Eu falei que eu ia morrer. Galera, eu vou ter que jogar novamente com a mesma equipe. Vai, bora, né? Morri no dia 2 por causa de 2 lobos. Eu ia salvar a primeira criança, mas eu morri. Ó, vou voltar pra mesma equipe. Voltar pro mesmo cenário aqui de antes, né, meu? Bora lá. E voltei pro mesmo canto. Ei, que alegria. Que alegria. Bora ter que pegar tudo de novo. Oh, meu Deus do céu. Eu nunca achei que ia ser tão difícil jogar um joguinho desse, galera. Aí depois vocês dizem, não, mas a Lindava não sabe jogar jogo. Vocês já viram o jogo que eu jogo? Bora, pega uma madeira. Cadê a outra madeira? Só ganhei 2 madeiras, velho. Que sacanagem. Coloque a madeira no fogo até que chegue a 100%. Tá bom, mas tem que ser 5 madeiras primeiro, né? Eu já falei que eu sei das coisas. Tá bom, galera. Eu vou parar de fazer isso. Eu vou parar. Cinco madeirations. Coloca tudo aqui e é isso. Fogo é como se fosse 100%. Já vou pegar logo essas madeiras aqui, galera. Porque eu posso, então eu vou pegar. Podia pegar tudo de uma vez logo, né? Só que essa tem que recair primeiro, essa da esquerda. Da minha esquerda.
E galera, se vocês quiserem, eu posso tentar fazer mais vídeos de Roblox, tá bom? Se vocês quiserem. Coloca aí nos comentários se vocês querem que eu faça mais vídeos de Roblox. Coloquei uma madeira aqui. Coloquei só uma madeira, então bora pegar, pede com ele. Caraca, velho, minha voz ficou rouca do nada. Cadê o coelho? Esse coelho sempre pula pro meu lado. Do meu outro lado, cara. Vem, como vou te matar. Matei. Oh, de primeira veio o pé. Que isso? Peguei uma flor. Mas de primeira veio o pé de coelho, então bora só continuar matando esses bichinhos, né, meu? Porque eles precisam de comida, né, cara? Comida faz bem pra saúde, meu. E aí, galera, eu vou tentar também pegar sucata, bastante sucata. Eu já ia levar bastante sucata, mas aí complicou as coisas, né? Porque eu morri pra 2 lobos. Porque eu sou um idiota. Pé de coelho e mais um negócio. Na primeira noite ele não ataca, então vamos só pegar uma madeira pra fazer uma cama, né? Precisa de 20 madeiras pra fazer a primeira cama, uma sucata e 5 madeiras pra fazer a mesa de trabalho nova. Novo negócio de mesa de trabalho. É tipo Minecraft mesmo, galera. Dá pra construir um monte de coisa. Ali, ó. Ó o cervo, galerinha. Vocês viram o olho do cervo aqui, ó? Chega até perto dele, mas ele não vai me pegar. Tá vendo? Porque é a primeira noite. Ele sai correndo de mim, em vez de eu sair dele, galera. É, velho, mas também passei essas motos aqui em casa só pra atrapalhar, meu. Vai, pega madeira, fi. Precisa de mais madeira. Pra cá. Pega aqui. Planta a madeira primeiro, antes de ir arrastando. Agora, bora colocar essas madeiras tudo aqui, né? Caraca, vai ter um monte de madeira aqui perto da minha base. Pega já, vale a madeira. Galera, eu acho que de primeira, como é o primeiro episódio jogando 99 noites, se vocês quiserem eu posso fazer mais, mas como é a primeira vez que eu tô jogando, então eu acho que eu vou sobreviver só até 20 dias, galerinha. 20 dias tá bom. O fogo alcançou a 100%, o mapa cresceu em tamanho. Então, galerinha, ó, já bora pegar aqui nosso pé de coelho. Nós deixamos aqui. E bora dar aqui pro comerciante de peles. Vou pegar o machado bom que nem da outra vez. Aqui, ó, comerciante de pele chegou hoje. Peguei o machado bom. E, ó, já bora começar a procurar o negócio lá, né? Como é que é o nome? Ó, tem sucata aqui, ó. Moeda, baú e sucata. Caraca, velho. Muito bom. Olha, ganhei um revólver. Não, velho. Ganhei um revólver, meu. Que isso, é bom demais. Bom demais, velho. Ganhei um revólver, mano. Não é tão bom que nem um rifle, né? Mas é um revólver. Pega o carvãozinho. Ô, velho. O que eu fiz pra poder soltar tudo, hein? O que eu fiz pra poder soltar tudo? Vou pegar mais esses negócios aqui, galera. E bora. Bora, ó. 6 balas no revólver. Caraca, meu. Sou muito tap. Aqui tem uma coisa. Tem sucata, mas meu negócio tá todo cheio. Começa frutinha, porque fruta faz bem pra saúde, galerinha. Comam fruta, tá bom? Porque fruta é muito gostoso e também faz muito bem pra saúde, tá bom? Vocês estão escutando, é pra comer fruta. E banana, porque é minha fruta favorita. Brincadeirinha essa parte, vocês podem comer as frutas que vocês quiserem, tá bom? Eu recomendo vocês comerem banana, é muito gostoso. Aí dá pra fazer uma cama, só que eu preciso fazer como é que é o nome? A mesa de trabalho. Agora dá pra conseguir fazer a cama, mas agora só tenho 4, né? Cara, tá diferente essas coisas aqui, né? Deve ser por causa do Natal. Aí por isso. Bora fazer um mapa, construir. Não sei nem pra que eu fiz isso, mas eu construí um mapa. Ó, tava sempre de olho nessa casa aqui na outra gameplay. E acho que eu gostei dessa casa aqui. Bora
Bora ver o que aqui tem dentro. Antes, eu nunca tinha visto antes no jogo. Quase que eu ficava presa ali, né? Nunca tinha visto isso daqui antes no jogo, tá bom? Nunca tinha visto. Abrir caixa. Você deve iniciar o modo difícil para acessar essa caixa. Tá bom, galera. Não vou pegar nada, não. Eu tô com fome. Volta pra casa, volta pra casa. Quer dizer, volta pra base, que eu tô com fome. Bora lá. Lá tem comida. Vou pegar essa cenourinha logo, ó. Pra não ficar morrendo de fome. Também já tinha que voltar, que anoiteceu. Então, tá tudo certo. O que aconteceu? Que isso? Ah, em algum lugar no fundo da flor. É porque ele vai começar a atacar hoje, galera. Porque do primeiro dia ele não ataca. Aí no dia 2 aparece isso. Entendeu? Come mais morsa frita. E mata mais um. Tô com medo porque eu não quero que o Alce me pegue. Aí eu ganhei outro pé de coelho. Só porque eu não quero. Vocês viram na outra gameplay, galera, que eu não queria pé de coelho. Eu ganhei do mesmo jeito. Quer dizer, que eu queria pé de coelho e não ganhei. Aí complica as coisas, né? Então agora eu acho que eu vou pegar algumas madeirations. E vou esperar amanhecer, né? Bora lá. Bora pegar algumas madeiras. Bora pegar algumas madeiras, né? Já amanheceu, galerinha, e eu consegui pegar 6 madeiras. Coloca 2 na fogueira e essas aqui. Por quê? Porque eu quero, uai. O jogo não é meu. Quer dizer, o jogo não é meu. Mas eu quero, então. Vai assim mesmo. Cara, eu queria encontrar aquele negócio lá, velho. Que eu encontrei da outra vez. Oh, um avião! Um avião tem muito sucata. Avião é muito bom, tem sucata pra caramba. Bora. Ó, já encontrando uma munição aqui. Munição não, né? Encontrando uma sucata. E bora abrir esse baúziones. Baú demorado pra abrir, viu? Encontrei uma lança, galera. Não, é muito bom. Eu queria uma lança já. Pra poder salvar as crianças. Então, bora lá. Galera, acho que eu já vou salvar a criança, né? Ela sempre tá aqui pertinho da minha base, então eu acho que eu vou salvar logo. Abrir isso daqui pra ver o que tem. Aí completa meu inventário só de sucatas. E um carvão. Bora procurar onde é que a criança tá, galera. Pra poder salvar já, né? Acho que é bom. Acho que é melhor a gente procurar logo. Não, galerinha, tem um monte de madeira aqui. Mas depois eu venho buscar, que meu negócio tá cheio. Acho que as crianças tá pra cá, galerinha. Vou dar uma olhada. Não encontrei onde a criança tava, mas encontrei esse rádio velho, então acho que eu vou deixar pra amanhã pra procurar a criança, galera. Acho que eu vou procurar a bússola. A bússola avisa quando a criança... onde a criança tá. Qual o lado que a criança tá. Então, depois eu procuro a criança amanhã quando eu fizer uma bússola, né? É melhor. Melhor e mais fácil. Ah, quero largar minha lança não, filho. Coloca isso aqui. Carvão não é aqui, mas eu vou pegar aqui de novo. Pega carvãozinho. E pelo visto eu vou ter que matar mais alguns coelhos, né? Aqui já tem vários coelhos, ó. Só 2 lapadas, assim, ó. Só 2 lapadas. Quando tá assim, com a lança, é só 2 lapadas. Inclusive, vem cá, lobo. Vem cá, lobo. Me deu um estel. Bifão. Vem pra cá. Morreu, seu otário. Parei com isso, tá, galera? Ih, ainda deu pé de coelho. Só que eu não preciso mais de pé de coelho. Aí, ó. Tô falando. Quando eu precisava, não dava. Mas agora que eu não preciso dar. Não é isso, vocês não estão entendendo, galera. Oxe, por que não tá fritando? Fritou só esse daqui. Isso aqui não chega muito perto. Tem que cair em cima, é? É isso mesmo? Tô entendendo é nada. Bora matar mais esse coelhinho. E mais esse coelhinho. Ah, não, esse aqui já tá morto. Eu achei que esse aqui era um coelho, mas já tá morto. Inclusive, ó. Mata lobinho também. Matamos o lobinho, mas consegui. Ih, eu comi a carne crua, cara.
Tem que cozinhar a carne antes de comer, cara. Inclusive, bora fazer logo aquele negócio lá com aquela sucata que eu tenho, que é a bússola. Depois nós faz a cama. Dá pra fazer a cama? Oh, dá pra fazer a cama e a bússola já. Que isso, filho? Por que não tá assando? Será que é porque tá muito longe? Eu não sei se é porque tá muito longe. Agora tá assando porque tá mais perto. Entendi, agora tem que ser bem pertinho, né? Entendemos. Ó, a bússola. É esse bucil aqui, ó. Mostra a direção que você está indo. A bússola é só 3, é muito melhor. Ó, já vou fazer uma... Como é que é o nome? Como é que é o nome? A cama normal também, né, meu? Vou fazer a cama. Pronto, fiz a cama. Ainda sobrou 3 negocinho. 3 sucatas, entendeu, galera? Sobrou 3 sucatas, porque eu sou muito bom. Aí eu peguei várias sucatas. Algo maligno está aproximando. Está se aproximando de sua fogueira. Ele chega hoje à noite. O escutista vem hoje, galera. Eu esqueci, hoje é dia 4. O escutista vem hoje. Não, eu tinha esquecido desse detalhe, filho. Coloca a cama aqui. E a bússola eu gosto de colocar aqui, ó. Em frente ao mapa. E agora nós temos a bússola bem aqui. Bora ver onde é que tá a criança. E bora procurar. Desaparecido, tá pra lá a criança, né? 356 metros para o sul, é isso? Eu acho que é pro sul. Criança dinossauro, bora ver. Bora procurar essa criança já, né, meu? Tinha aqui a bússola. E bora procurar essa criança já. Não pode passar por aqui, porque ali tem lobo. A criança tá bem aqui, do lado da minha base, eu não tinha visto, galera. Como é que pode? Como é que eu passo? A pessoa pode ser burra desse jeito, meu? Vou subir aqui porque fica bem mais fácil de conseguir avistar eles, né? Galerinha, eu quase morri. Olha a minha vida. Olha isso daqui, galera. Olha a minha vida, velho. Meu Deus. Eu consegui matar só 2 lobos de uns 10 que eu acho que tem. Meu Deus, galera. Cara, eu quase morri de verdade mesmo. E o escutista tá vindo hoje. Eu não posso morrer não, uai. Eu não posso morrer. O escutista tá vindo hoje. Daqui a pouco ele chega. Caraca, velho. Eu tô lascado. Não dá pra fazer um mostrador de tempo. Mostrador solar. Vai, bora. Depois eu vou tentar pegar uma pele de lobo, galera. A noite tá se aproximando. Falta só 15 segundos pra noite acabar, então... Meu Deus do céu, não vai dar tempo. Não vai dar tempo. Falta só 15 segundos pra noite acabar, galera. Não vai dar tempo. Minha vida não vai voltar toda. Ainda bem que vem só uns 2 cultistas, né, na primeira noite. Tomara que seja isso, né? Eu acho que vem só 2. Das vezes que eu joguei, vinha só 2. E o Alcinde fica olhando aqui pra ver se nós vai morrer. Pula, não vou mostrar isso, não. Galera, eu tô muito... Não, galera, eu tô muito nervosa. Eu não quero ir, galera. Galera, eu tenho uma lança. Minha vida tá quase cheia. Tomara que ela enche vida. Ah, tem um cultista vindo já. Tem 2 cultistas vindo já. Tem 2 cultistas vindo. Vem. Morre. Consegui matar os 2. Ainda coloquei o negócio de cultista. Consegui, galerinha. Nunca achei que eu ia conseguir, mas eu consegui. Quer dizer, eu já tinha conseguido algumas vezes, né? Mas eu nunca tinha visto eu jogando, mas eu consegui. É isso. Consegui, galerinha. E minha vida ficou quase cheia, praticamente cheia. Top. Eu quero muito fazer o outro banco de negócio. Banco imobiliário. Banco imobiliário. Amanhã eu vou salvar outra criança. Vocês vão ver, galerinha. Amanhã eu salvo. Já amanheceu aqui, galera. E começou a chover. Oxi. Só porque eu falei que amanheceu começou a chover, velho. Não acredito nisso não, velho. Vou ter que gastar minha sucata. Sucata que eu nem tenho. Ah, não, meu. O comerciante de pele chegou hoje. Não, que ódio, cara. Que ódio. Não, quer saber? Minha vida tá cheia. Como vocês podem ver, quando não tá aparecendo é porque ela tá cheia. E eu vou salvar a criança, uai. Oxi, né? Tô nem aí se começou a chover ainda não. Bora salvar a criança. Diretão salvar a criança, uai.
disse pra vocês que eu ia salvar a criança hoje, então eu vou salvar a criança hoje. O jogo tá travando aqui, galera, mas ninguém liga pra isso não, né? Ninguém liga pra isso, né? Eu tô falando, ninguém liga pra isso. Tomara que não caia um raio em cima dele. Galerinha, já cheguei aqui em frente ao negócio das crianças, ó. Da criança dinossauro. Eu tô tentando chamar esse lobo aqui. Chamar a atenção dele. Vai. Morre. Morreu o primeiro. Agora eu vou tentar chamar esse daqui. Falta só 2, é isso? Falta só 2 pelo visto, né? Vai. Morreu também. Falta só um. Vocês estão vendo ali, ó? Falta só um lobo. Então é esse. Vai. Morre. Consegui a chave. Consegui a chave vermelha. E consegui. Finalmente eu vou conseguir salvar a criança. Finalmente. Quase morrendo, mas eu consegui. Tô literalmente com a minha vida baixíssima. Quase morrendo, mas eu consegui. Bora abrir esse baú aqui. Tomara que venha diamante, né? Seria muito top se viesse um diamante. Ah, mas esse aqui também é bom. Combustível, já que tá chovendo. Então é bastante bom. Cara, eu não entendo, cara. Por que se essa criança tava chorando se ela tava literalmente assim, num quarto só dela, bonitinho, com um monte de brinquedo. Ó, ela tinha até um negócio de gasolina pra se ela quisesse tacar fogo. Por que ela tava chorando? Eu não entendo. Será que eu consigo alguma pele de lobo? Acho que não, né? Muito difícil. Bora voltar pra nossa casita, quer dizer, pra nossa basita. E é isso, né? Bora voltar aqui. Volta. Demora. Quando eu cheguei, o negócio começou. Ixi, meu fogo tá quase se apagando. Ah, mas eu consegui um... Não, cara, ainda bem que eu consegui. Vixe, começa a piorar o dia agora que a coruja apareceu. Galerinha, já amanheceu aqui, né? Como vocês podem ver. E eu vou tentar pegar um lobo, galera. Eu vou tentar pegar um lobo porque eu preciso de mais comida, uai. Preciso de mais comida, cara. Tô quase sem comida nenhuma. Tentar matar um lobito. Lobo. Tem nenhum lobo no mapa, não é? Aqui, ó. Tem um lobo aqui, galera. Tem um lobo aqui. Tem um lobo aqui. Vem, lobinho. Vem, lobinho. Oxi, pelo amor de Deus, lobinho. Eu consegui matar o lobo. E... Que legal. Eu consegui matar um lobo. Muito engraçado. Então bora matar os outros lobos, porque eu preciso de mais comida, né? Eu preciso de mais comida. Todo mundo precisa de comida. Aqui, ó. Já encontrei algumas comidas aqui já. Dos lobos que eu tinha matado lá, né? Aí meu saco encheu agora. Ó, galerinha, tem uns cultistas aqui. Cara, será que dá pra mim chegar aqui sem eles me matar? Não, socorro. Meu Deus do céu. Tem um cultista tentando me matar. Galera, tem um cultista tentando me matar, galera. Meu Deus do céu. Então, vamos matar. Não, por favor, não. Tem um cultista literalmente tentando me matar. Meu Deus, ele tá chegando. Não, eu vou morrer. Cara, minha vida tá muito pequena. Morri. Que inteligência minha, né? Consegui sobreviver só até o dia 9. Dia 9, eu disse que queria sobreviver até o dia 20, consegui até o dia 9. Ai, meu Deus do céu. Então, galerinha, já voltei aqui pro lobby. E como eu morri, né, consegui sobreviver só 9 noites de 53 que eu tenho. Mas esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou desse vídeo, já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo, porque só tem vídeo de jogos legais aqui no meu canal. E beijo pra todos vocês, até o próximo vídeo, falou. Se inscreve pra bater aquela meta. Tem uma pessoa pedindo minha amizade aqui, eu vou aceitar. Agora sim, falou.